Menina! Ó! Ó, Nina. Vou jogar uma pedrinha pra ela. Lá, ó. Pega, Nina. Vai. Ó lá, ó só. Pega. Lá, ó. Vai. Correr na água é um dos esportes que eu mais gosto de fazer. Esporte e brincadeira, né? É bom para desgastar energia correr na água. Ó, Nina! Ó! Ó aqui, ó! O bicho tá meio louco! Ó! Vai lá, cara! Vai lá! Corre! Jogar um pau agora pra ele. É isso que eu faço no domingo. Levo meus cachorros pra passear. Valeu, galera. Uma boa semana para todos. E um bom dia das mães para vocês.